Para falar do Sérgio Cabral, eu preciso antes falar de alguns corruptos, como por exemplo, Aguiar Maia, ex-diretor-geral do Senado, que de 1995 até 2009 comandou o que ficou conhecido como escândalo dos atos secretos, sob a presidência, claro, de José Sarney. Aguiar Maia está sendo processado agora pelo Ministério Público Federal por improbidade administrativa. No final de 2008, Cabral, juntamente com José Sarney, que é nada mais nada menos que o maior bandido do Brasil, avistou Aguiar Maia e falou: "Esse é o nosso 82º senador." Cabral também elogiou Álvaro Lins, ex-deputado estadual do Rio de Janeiro, corrupto, safado, acusado de formação de quadrilha, corrupção ativa e lavagem de dinheiro. Temos que lembrar também que Cabral é apoiado pelo Lula, que por sua vez pediu votos para o corrupto do Valdez Góes lá no Amapá e hoje já está devidamente preso, sendo que o mesmo Valdez Góes do Amapá que foi preso era totalmente apoiado pelo José Sarney, mesmo partido do Sérgio Cabral, PMDB, partido mais corrupto do Brasil. E ainda tem mais. Para se eleger senador e governador, Sérgio Cabral contou com o apoio de Rosinha Garotinho, que, entre outras acusações, nem sequer conseguiu voltar à prefeitura de Campos de Goytacazes. E como se não bastasse tudo isso, Sérgio Cabral ainda está aliado a milicianos. Como é que um governador está aliado a milicianos? Tem um canal aqui no YouTube do Ricardo Gama, que é muito bom. Ele tem vários vídeos envolvendo Sérgio Cabral, e um deles ele estava filmando um cidadão protestando, Sérgio Cabral ouvindo. Quando Sérgio Cabral olha para a câmera, resolve chamar o cidadão para dentro de um trailer e deixa o Ricardo Gama de fora. Por que esse medo das câmeras? Por que o medo da verdade? Por que tanta falta de transparência? Bom, eu já sou ainda mais radical. Se o sujeito é do PMDB, já corto pela raiz. Odeio esse partido, partido que sempre está em cima do muro, apoiando quem está no poder, não tem posição própria. Um partido que apoia José Sarney, Renan Calheiros, Michel Temer, tanto outros canalhas da política. Agora o que eu fico mais indignado e perplexo, como o eleitor fluminense que tem à sua disposição um candidato de alto nível como o Gabeira, pode preferir o Sérgio Cabral. Se eu não me engano, naquelas eleições municipais para prefeito, o Gabeira ficou muito perto do Eduardo Paes. E um dos motivos do Gabeira não conseguir ser eleito é que, pelo que diziam na época, muitos eleitores tinham viajado ou não foram votar, que é um absurdo. Se eu não me engano, nem o Caetano Veloso, que apoiava o Gabeira na época, foi votar. Então é uma aberração isso. Agora vocês têm uma chance para definir os próximos 4 anos do estado do Rio de Janeiro e vão jogar fora votando no Sérgio Cabral. Depois me acusam de ofender o eleitor do Sérgio Cabral. Mas o que é que eu posso fazer mais? Depois de tudo que eu falei aqui, alguém ainda tem algum argumento a favor do Sérgio Cabral? Se tiver, pode colocar aqui, pode criticar à vontade. Talvez alguém me prove que o Sérgio Cabral é um homem honesto, o José Sarney é um homem honesto, todos os parlamentares do MDB são honestos, Aguiar Maia é honesto, e eu continuo sendo radical. Se a pessoa elogiou ou apoiou corrupto, se ela se associa ou se alia corrupto, ou a miliciano, ou o que for, corto pela raiz. Não tem chance, tolerância zero. É assim que tem que ser.